bendito seja ele. Papazinho dos meus pecados, ai papazinho, minha bênção, ai papazinho, é isso aí, papazinho. Vem papazinho, me ajuda papazinho.
Vai, papazinho queridinho, onde você quiser, vá. Vá, papazinho queridinho, vá. Não, aí não. Aí é um treinamento já. Aí eu preparo. Não, isso... Aí. Mas isso aí não tem importância não. Só eles vão nada não. Só o particular só. Ah. Só os coroas, velho. Aí não tem nada a ver comigo não. Não, meu tempo de antigamente já acabou. E meu tempo ali durou 18 anos. De 94 a 2012. Aí acabou. Sim. O cabra velho ali que se aposentou, acabou. Botou todo mundo pra fora. Acabou. Aí o meu dos passageiros só em outubro. É, quando for, não vai ficar dando passeio aí não, vai-se embora uma vez só. Passou uma vez, não vai mais. E o meu é horário do almoço, não é esse horário não. Ah. O meu horário é o almoço. Isso aí é só os coroas aí da chefe aí, não tem nada a ver comigo não. Aeroporto. É, vou, quando for o meu, não ficar aqui de dando banheiro no paredão não, vou lá pro aeroporto, se não for o meu. Certo. Se não é o meu agora, pronto, fica aqui, bestando esse paredão, dando voltinha em vão. Porque não tem o que fazer mesmo. Verdade. Tô assim, meio reclamando da vida. Só tenho esse aí pra dizer, vi pelo menos um pouquinho. Mas tá ganhando aquele negócio, meu irmão? Tô, seu auxílio? Sim. Tranquilo, o problema é só enquanto essa fuleiragem não acabar. Quando eu for daqui pra outubro, eu resolvo a minha situação. É. Deixa eu andar mais um pouco, ver se ele termina. Faz já tem 57 minutos. Faz uma hora que eu tô aqui. Já passou quanto do avião? Não, só ele. Só ele me tá treinando, só ele tá treinando, tá passeando aí. Só ele tá passeando. Não tá falando hoje não, tá passando ninguém não. Quando foi o começo da doença, tinha tochando meia dúzia por dia de doença de paciente levando pra fora daqui. Mas já acabou a doença, aí ele não tá passando mais não. E acabou, rapaz, ainda tem. Mas que acabou porque não tem mais o avião mais da doença, não tem mais não. Tem não. Só os últimos peão já estão aí se acabando porque o bolso do governo já furou, não vai mais pagar avião pra ninguém não. Vai sim. Agora só as ambulâncias só. Até dezembro, velho. É, mas só as ambulâncias só aqui pra Juazeiro. O avião de Salvador já cansou, já tem mais não. Ah. O avião de Salvador já foi, agora só as ambulâncias de Juazeiro. Mas também toda vez que vai pra Juazeiro, não fica um lá.
Morre tudo nessas porcas. Juazeiro já tá acabando também. Puxa. É só ver as peleiras do Juazeiro. Vai, mas não volta. Aí é danado. Gente. É, quando era Salvador, ainda vinha pra Salvador quando era o começo. Agora não, agora você que se fechou. Paciência. Mas você tá morando agora onde? Não, tô 33 anos morando aí, perto do quartel. 33 anos. Ah, é? O problema é que eu ando muito, ninguém sabe meu paradeiro, aí vão achar que eu fui embora. Mas não, é não, que eu tô ocupado. Tá quando certo. Eu apareço, é uma hora dessa. Aí ninguém sabe aí que eu tô, né? É verdade. Sei lá. Vai lá, valeu. Ah. Vai voltar, é? Vou terminar. Quando for daqui pra 6:30, eu sucesso.